bem pessoal vamos de XRP que segue aprisionada no patamar da mediana do canal de Keltner a gente estava basicamente se transitando por cima da mediana e agora a gente está desenhando um candle vendedor apesar de estar tá subindo mais 0.26% pela métrica da TradingView a gente está agora levemente abaixo da mediana que segue no patamar de 0.40 agora a gente está a 0.3882 a, essa proximidade aqui com a nuvem de Shimoku na projeção é, vai acabar fazendo com que o preço seja sugado em direção ao centro gravitacional da nuvem. Na projeção, a gente ganhou uma certa espessura, justamente por conta dessa congestão na altura da mediana, mas o que parece é que a gente está desenhando uma subfigura triangular aqui, ó na altura da mediana que provavelmente vai explodir em direção ao centro gravitacional se romper a nuvem aí vai estressar esta superior na altura de 047 e uma um, uma análise on-chain identificou que um contrato um Smart contract scroll de garantia acabou ultimando a transferência de 500 milhões de xrps é que dá mais ou menos 204 milhões de dólares de uma carteira de custódia para um outro endereço. Um contrato scroll é um, com um smart contract garantia e que distribui os tokens, promove a transferência, a transferência assim que certas condições externas é, são atendidas, ou seja, alguma alguma garantia foi executada e houve essa transferência de 500 milhões de xRPs. Mas se o credor aceitou o xRP como garantia, quer dizer que ele gosta da xRP, não quer dizer que vai haver necessariamente um despejo. Enfim, segue acumulando. A próxima resistência na minha leitura é, a própria, é o próprio centro gravitacional da nuvem em 0,42. Se romper a nuvem, vai buscar 0,47, que é a aresta superior aqui na projeção. Daqui a pouco eu volto com Chile Avax. E quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.